Galera, estamos de volta aqui com mais um vídeo. E galera, não repara minha voz não, tô meio gripado, né? Já uma semana, mas estamos de volta aqui com mais um vídeo mostrando miniatura direto das lojas. E galera, agora eu voltei no túnel do tempo, né? Direto aí de 2013 mais ou menos, aonde eu vinha nas lojas fazer a minha caçada aí de Hot Wheels junto com o meu filhão, o Edu, pequenininho, no Vilotrol, né? Dessa vez é a Baby Mel, né? Buzina aí, amor, buzina. É isso aí, ó, Baby Mel na caçada junto com o pai. Bom, galera, vamos dar uma conferida aqui nas novidades. Eu não vou trocar ideia assim muito no vídeo, até porque minha voz não tá legal, galera. Eu tô um pouco ruim aí, mas graças a Deus a gente vai melhorando aí cada vez mais, tá bom? Vamos dar uma conferida aqui, aproveitando que eu vim trazer o Edu no curso dele, né? Já aproveitei para dar aquela passadinha aqui na loja pra gente ver se a gente acha novidade. E de cara já achei novidade aqui, né? Achei aqui essa nova Kombi. Ela saiu aí na cor amarelo, até onde eu lembro, né? E agora com esse laranjado aqui, né? Tem novidade, hein, galera? Tem bastante novidade aqui, olha aí. Se liga aí. Mais um carro aqui, Tunit, né? Esse aqui dá pra gente fazer, dar continuidade à nossa coleção Hot Wheels Cars, né? Aonde eu coloquei os olhos nos carrinhos, né? Ficou bem legal. Vamos dar uma conferida aqui, eu vou passar aqui em cima, enquanto a Baby Mel fica aqui com o balãozinho dela, né? Ela ganhou um balãozinho ali na porta da outra loja. Vamos ver aqui. Se liga nesse aqui, galera. Esse aqui tá bacana, hein? Esse veio com uma configuração de cor bem legal, hein? Show! Galera, essa caminhonetezinha eu peguei só a primeira versão dela, né? Aquela preta com vermelho, né? Mas essa aqui ficou bacana, hein, cara? Olha a configuração de cor dessa caminhonete. Ficou bem legal, hein, galera? Muito bacana mesmo. Gostei dessa aqui, hein? Gostei dela. Galera, eu sou apaixonado por essa caminhonete, cara. Essa caminhonete aqui é um dos modelos que fez com que eu colecionasse, com que eu começasse a colecionar Hot Wheels, galera. Porém, na época, ela vinha com uma moto aqui em cima. E a primeira que eu comprei foi uma na cor cinza, né? E olha que tá bacana demais essa aqui, galera, nessa cor azul, hein? Tá linda demais, cara. Essa vale a pena levar aí pra collection. Esse carro aqui também tá no estilão aí dos carros japoneses, né? Lembra muito aí os carros de drift, né? Olha aí, bem legal. Galera, se liga aqui na Super Van, né, cara? Essa van aqui tá bacana, viu? Eu gostei da primeira versão que saiu, branca, mas eu ainda não garanti pra Collection. Mas essa azul aqui tá mais linda, hein, cara? Tá muito mais bacana, olha aqui. Tá show essa azul, hein? Agora a gente tem aqui o Dodge Viper. Esse Dodge Viper eu não peguei ele na cor vermelha, né? Que foi a primeira versão que saiu, né? Uma pena, eu acabei deixando passar e agora não acha mais. Mas galera, confesso pra vocês que o amarelinho também ficou, foi lindo, hein, cara? Olha como é que tá bonito esse amarelo. Vê que o detalhamento aqui do farol, né? Tá show de bola, viu? Olha aí, o carro de comida, né, cara? Olha aqui, Mel. Mel, segura aí, papai.
Carro de comida, eu vou fazer uma coleção aí pra Baby Mel. Tem que ficar de olho nela, porque ela pega uma coisa e solta outra. E ela acaba perdendo aí o balãozinho dela. Ali, ó, já ia jogar o balãozinho. Deixa aqui. Deixa aí na parte de trás da caçambinha da motoca. Vamos passar aqui pra parte de baixo, galera. E vamos dar uma conferida aqui, ó. Mais uma da caminhonete, cara. Essa caminhonete aqui vale muito a pena levar pra collection. Ela é muito bonita, cara. Sem contar que, como eu falei pra vocês, é uma das primeiras miniaturas, né, que fez com que eu colecionasse aí mesmo os Hot Wheels, né. Bom, galera, em 2013, né, na verdade eu comecei o canal em 2014, né, mas o meu menino, ele é de 2013, né. Mas como eu tava falando, galera, em 2014 foi aonde eu iniciei o nosso canal do YouTube, né? E tem vídeos, né, do Edu Pimenta Malagueta, pequenininho assim, que nem a Baby Mel, né? No total fazendo a caçada aí de Hot Wheels junto com o papai, né? Porém, a gente ia muito em lojas, né? Em busca aí. Galera que acompanha o nosso trabalho aí desde 2014 sabe disso. Mas você vai estragar, amor. Puxa não, estraga. Vamos dar continuidade aqui então, mostrando aqui, galera. Eu não vou falar muito porque a garganta ataca, né, quando eu falo muito. E galera, eu peço desculpa pra vocês aí, não tenho trago vídeos ultimamente, justamente por causa disso, cara. Eu tava sem voz, né? E vocês sabem que eu gosto de trocar uma ideia com vocês, né? Então, eu acho que quem quer trocar uma ideia aqui, ó, a Baby Mel quer trocar uma ideia. Você quer pegar isso? Aí galera, a BMW tá bem legal, hein, cara. Essa BMW aqui eu acho que é lançamento, não. Porém, galera, eu peguei uma BMW dessa aqui da Maisto, cara. Eu achei que ficou bacana da Maisto. Essa aqui também tá bem legal, hein. Vale a pena ter aí na Collection. E essa caminhonetezinha aqui agora? Caminhonetezinha veio agora na cor cinza, né? A caminhonete aí do Brian, né? Veio na cor cinza, né? Vamos dar uma conferida aqui embaixo, aqui. Vamos passar aqui pra cima, aqui. Fiat 500. Esse Fiat 500 aqui, eu acho que é o elétrico, né? O novo, né? Galera, essa miniatura aqui tá super bacana. A última vez que eu fiz as minhas compras aí, eu peguei algumas miniaturas e eu acabei deixando passar essa aqui, hein? Essa aqui sim vale a pena levar aí pra Collection. Quem sabe não é hoje que ela vai pra Collection. Hoje é a Baby Mel que tá querendo conversar aqui no vídeo. Eu queria achar a primeira versão desse carro aqui, galera. A primeira versão de cor, achei que ficou muito mais bonito, viu? Mas é um carro bonito. Galera, fica ligado que em breve vai sair também esse carro aqui com a outra numeração, né? O número 4, né? Eu já peguei esse aqui, número 5, e gostaria de ter aí um outro carro, né? Parece que são carros de equipe, né? É o número 5 e o número 4, né? Então em breve vai chegar aí e a gente pode ter os dois carros da corrida, né? Cara, esse carro aqui ficou com uma cor bonita, hein, cara? Olha essa cor. Tá linda, hein? Oi, amor. Você tá doido pra andar aí? Tá doido pra correr, mas hoje ela não tá com a mãe dela. A gente não tá com a mamãe, então não vou deixar ela correr, não. Papai vai deixar você correr, sim, mas só depois que eu terminar aqui o vídeo. Pode ser? Olha aí, galera. Esse aqui eu já peguei pra Baby Mel aqui. Igualzinho que o papai pegou pra você, ó. Igualzinho que o papai pegou pra você, amor. Não é igualzinho? Tá querendo abrir. Tá querendo abrir. O seu tá em casa, amor. Vamos ver aqui. Vamos passar aqui. Bom, galera, eu acho que eu mostrei aqui as novidades pra vocês. Cara, essa voz tá danada, né? Essa caminhonetezinha aqui eu garanti uma pro Collection. Tá bem bonita. Em breve eu vou estar mostrando pra vocês, galera. Eu já abri, mas acabei nem compartilhando aí com vocês. Vamos ver aqui. Oi, amor. Você tá chamando o papai?
Olha esse aqui que lindo, amor. O que, que você achou desse? Esse tá bonito? Segura aqui, você tá jogando no chão. Segura. Bom, galera, a única diferença de 2014 é que quando eu ia na loja, eu podia encher ali a caçambinha do Vilotrol de Hot Wheels, né? Hoje a gente já não consegue encher mais porque tá bem caro, né? As coisas tá andando caro demais, né? Mas tá aí. Vamos conferir aqui, ó. Parece que tem uma novidade aqui. Isso aqui é novidade? Não, não é não. Aí, galera. Se liga nesse. Esse tá bonitinho, cara. Tá bem legal. Qual carro que é esse? Um Honda. Voou um carrinho aqui, ó. É o carrinho que tá voando, né? Só o carrinho que tá voando. Esse aqui é um Honda, né, galera? Um Honda Civic, cara. Olha isso aqui, cara. Um Honda Civic das antigas, cara. Olha que legal. Ficou bonito, né, com essa configuração de corrida, né? Tá bem legal, né? Você quer descer um tiquinho? Então desce aí um tiquinho. Isso. Bom, galera, eu mostrei pra vocês algumas miniaturas. Eu não vou esticar muito porque minha voz não tá legal. E, cara, esse aqui também tá bonito, hein? Esse tá bonito. E agora eu tenho que ficar atento aqui porque olha lá onde já foi parar. A Baby Mel. Galera, se gostou do vídeo, deixa aquele like. Desculpa aí a voz, né? Mas a gente vai melhorando aí. Se Deus quiser. Se for novo aqui no canal, estiver chegando aqui por acaso, inscreva-se, venha fazer parte do nosso canal. Sejam todos bem-vindos. E é isso aí, galera. No mais, um super, super longe de encontrar um, né? No mais, um forte abraço. Fiquem com Deus e se cuidem, galera. Bebe bastante água, bastante vitamina, suco, né? E se cuidam aí, beleza? Porque eu vou fazer a minha parte aqui e se cuidar também para melhorar, para a gente poder dar continuidade aí com o nosso trabalho aqui no YouTube, beleza? É isso aí, galera. Fui! Olha a moto! Pega ali, papai. Pega aqui, ó. Não, pega aqui, põe lá. Pega, põe lá. Pega. Põe lá. Põe lá pro papai, vai. Tem que começar a ensinar já, né? O Edu aprendeu. Vem, põe aqui, ó. Põe aqui, papai, vê. Põe aqui. Mel, põe lá. Põe. Isso, põe, amor. Põe. Deixa o papai ajudar. Deixa o papai ajudar, amor. Aê. Põe. A bonequinha. A bonequinha aqui, ó. Aí, bonequinha. Aí, ó. Você quer pegar a bonequinha? Então. E agora? Bonequinha, né? Vem. Oi. Deixa eu ver. Que linda, pai. Que linda. Que linda. Qual que você quer? Vamos começar essa coleção de Barbie?